Aos 90 anos, minha mãe foi diagnosticada com câncer de pâncreas. Depois disso, foi internada na Clínica San Rafael, em Pera, Colômbia. As regras da clínica exigiam que o paciente tivesse um acompanhante dia e noite para alertar a equipe paramédica em caso de emergência. Rodolfo, um dos meus irmãos, poderia fazer o turno da noite enquanto os outros descansavam, já que haviam coberto as noites anteriores. Durante um desses turnos noturnos, Rodolfo se recostou numa cadeira em frente à cama da minha mãe e adormeceu por volta das 2 ou 3 da manhã. Ele acordou assustado e viu 3 seres flutuando a poucos centímetros do chão ao redor da cama da minha mãe. Eles estavam vestidos com mantos que pareciam ser feitos de um material acinzentado ou prateado que brilhava. Chocado e momentaneamente sem palavras, quando finalmente tentou pronunciar algo, os seres perceberam que ele estava acordado e atravessaram uma das paredes, desaparecendo na outra sala sem usar a porta. Nem ele nem minha mãe viram esses seres novamente, mas acreditamos que eles foram um anúncio da morte dela. Poucos dias depois, minha mãe faleceu. Curiosamente, seu enterro ocorreu em 15 de maio de 2016, o dia em que ela teria comemorado seu 94º aniversário. Ainda nos perguntamos o que foram aqueles seres e como eram, e me pergunto se algum dia os veremos novamente. Espero que não tão cedo. Sou médica especializada em pediatria e venho exercendo há 17 anos. Normalmente, em casos como esse, recomendaríamos cuidados paliativos para evitar a prolongação do sofrimento, mas na pediatria, essa abordagem é mais desafiadora devido a diversas razões que não cabem ser detalhadas aqui. O paciente estava em uma condição extremamente debilitada, embora neurologicamente estivesse em coma profundo. Apesar disso, seus batimentos cardíacos estavam diminuindo gradualmente. A equipe anterior havia iniciado uma infusão contínua de adrenalina para estimular os batimentos, mas notei que o paciente não estava mais respondendo mesmo a esse estímulo. Após discutir com um colega, chegamos ao consenso de não aumentar a dose da medicação e não prolongar o processo de distanásia. Decidimos, então, desligar a adrenalina após um período determinado para permitir que o paciente descansasse. Essa decisão foi amplamente discutida com os familiares, sendo que a mãe estava presente como acompanhante e informou que chamaria o pai para se despedir. Ela nos pediu para prosseguir com o desligamento da medicação. Quando o pai finalmente chegou, estávamos reduzindo a dose de adrenalina e decidimos desligar tudo naquele momento. A frequência cardíaca do paciente estava diminuindo conforme esperado, mas então algo extraordinário aconteceu. Assim que o pai entrou na sala, a frequência cardíaca da criança em coma, que anteriormente estava em um tranquilo 58 batimentos por minuto, aumentou drasticamente para 85 e permaneceu estável por cerca de 15 minutos. Os pais se juntaram ao filho e eu observei enquanto a frequência cardíaca começava a diminuir gradualmente até parar completamente. Era uma família humilde, porém extremamente unida, que cuidava amorosamente do menino. Antes de falecer, eu compartilhei com os pais que o paciente parecia ter muito orgulho de ser filho deles, e acredito que estava certa. Esse aumento repentino na frequência cardíaca não pode ser explicado. O garoto estava em um estado de coma profundo, com pouca atividade elétrica no cérebro, e a adrenalina que usamos para regular a frequência cardíaca não estava surtindo efeito. Os mecanismos para essa resposta não estavam funcionando como esperado. Esse evento ressalta o quão pouco realmente sabemos sobre nosso corpo, nosso cérebro e, principalmente, sobre o poder do amor que habita em nossa alma. Durante o período em que fui designado para um centro de atenção primária à saúde, com um colega médico sênior, ocorreu um turno da noite em que ele começou a contar histórias sobre a época em que realizava autópsias no mesmo hospital. Ele foi transferido para a atenção primária porque não aguentou o trauma que veio depois. Ele explicou que nem todas as autópsias resultavam em aparições, mas os casos de suicídio ou homicídio, onde a morte não era natural, foram os que levaram a alguns dos eventos paranormais mais perturbadores que ele já presenciou.
Uma das histórias que ele narrou naquela noite foi sobre uma mulher de 20 anos que primeiro foi abusada e depois estrangulada pelos sogros, que jogaram seu corpo em um poço. Incidentes como esse são comuns nas áreas rurais da Índia, onde os culpados esperam escapar das acusações. No entanto, após um exame minucioso dos pulmões realizado pelo meu colega sênior durante a autópsia, ficou claro que ela havia sido assassinada primeiro e depois afogada pelos sogros. Eles tentaram suborná-lo com uma grande quantia em dinheiro para evitar a acusação, mas ele recusou. Após esse incidente, ele começou a ver frequentemente a mulher com cabelos molhados, olhos esbugalhados e pele pálida sentada ao lado da cama, olhando para ele. Ele insistia que não era paralisia do sono e estava absolutamente devastado quando, certa vez, enquanto penteava o cabelo no espelho do banheiro, viu a mesma mulher olhando para ele através da porta, com apenas os olhos e cabelos molhados visíveis no reflexo. Isso se tornou tão traumático que ele abandonou completamente essa parte de sua profissão, apesar do bom salário que recebia. Ele afirmou que nunca mais voltaria a esse trabalho. O fato de tudo isso ter ocorrido no mesmo hospital onde estou trabalhando agora é bastante sinistro. Com 40 anos de idade, minha jornada começou aos 11 anos, quando fui diagnosticado com insuficiência renal crônica, uma condição perigosa devido à sua alta taxa de mortalidade. Os médicos decidiram me internar no Hospital dos Servidores do Estado para começar o tratamento. Certa noite, na ala pediátrica, eu estava dormindo ao lado da minha mãe, que estava deitada ao lado da minha maca, rezando. Por volta das 2h30 da madrugada, com pouca atividade na sala, uma mulher entrou. Minha mãe pensou que fosse a enfermeira vindo administrar meus medicamentos. A mulher, toda vestida de preto e com aspecto sujo, caminhou até minha maca e, ao olhá-la, minha mãe ficou chocada ao perceber que não era uma enfermeira. Ela perguntou quem era aquela pessoa, mas não obteve resposta. Insistiu 3 vezes, mas a pessoa continuou me encarando em silêncio. Em certo momento, minha mãe, preocupada e um pouco irritada, perguntou o que ela queria comigo. Foi então que a mulher mostrou seu braço, revelando dedos longos e pele pálida, apontando para mim. Aterrorizada, minha mãe percebeu que não estava lidando com uma pessoa, estava falando com a própria morte. A figura vestida de preto tocou no meu pé, deixando minha mãe incapaz de se mover. Ela só podia controlar o braço e puxou o lençol com o qual eu estava coberto. Ela estava beirando o desespero e o pânico, e sua última esperança foi começar a rezar uma oração. No momento em que ela começou a rezar, aquela mão sem carne parou de me segurar e murmurou algumas palavras incompreensíveis. Depois disso, ela desapareceu completamente. Felizmente, tive uma melhora e ainda estou vivo. É por isso que agora compartilho essa história, pois minha mãe até hoje sente arrepios ao contá-la. Sou enfermeira psiquiátrica e, no início da minha carreira, trabalhei em um centro residencial de saúde mental. Um dos nossos residentes era seletivamente mudo, ou seja, não falava, embora não houvesse nenhuma razão médica para isso, pois ele já havia falado antes em sua vida e agia de maneira relativamente normal. Ele tinha cerca de 2 metros de altura e havia crescido no extremo sul. Aos 20 anos, ele se alistou no exército, mas uma noite desapareceu. Foi declarado desaparecido e, finalmente, dado como morto. 10 anos depois, um homem com 2,10 metros de altura entrou na sala de emergência de um hospital na minha região do meio oeste e disse à recepcionista: "Meu nome é Robert e morri há 10 anos." Essas foram as últimas palavras que ele falou. Ele estava coberto de poeira e vestia as mesmas roupas da noite em que desapareceu. Seu número de seguro social não havia sido usado desde então, e ele não possuía nenhuma identificação. No entanto, conseguiram identificá-lo, provavelmente através de impressões digitais. A família foi notificada, mas eles já haviam lamentado a perda e não acreditavam que aquele homem fosse realmente Robert,
exigindo que não fossem contatados novamente. Durante o dia, Robert ficava mexendo os lábios como se estivesse falando ou murmurando, mas nenhum som saía. Ele tinha o hábito perturbador de jogar a cabeça para trás com a boca aberta, como se estivesse rindo alto, mas sem emitir nenhum som. Quando eu falava com ele, ele parecia ouvir e respondia periodicamente com esse gesto de risada silenciosa. Diversos medicamentos e terapias ocupacionais foram tentados, mas nada teve efeito positivo ou negativo sobre ele. Robert apenas sorria e, a menos que fosse instruído a permanecer parado, começava a caminhar novamente. No meu último dia de trabalho, a última coisa que vi foi Robert andando pelo estacionamento, jogando a cabeça para trás em uma risada silenciosa. Mais tarde, me perguntei se estava lidando com um fantasma, e todos esses anos depois, ainda não sei a resposta. Isso aconteceu há cerca de 3 anos. Meu pai ficou muito doente, à beira da morte, em um hospital da nossa região. Embora ele recebesse os melhores cuidados dos médicos e enfermeiros, ele não parecia melhorar. Na primeira noite em que ele chegou à emergência devido a um derrame cerebral, o prognóstico era que ele não passaria daquela noite. No entanto, ele conseguiu sobreviver. Alguns dias depois, ele foi transferido para o 5º andar, mais especificamente. Como o irmão mais velho de 3, fiquei com ele naquela noite. Eu trabalhava como vigia todas as noites, estudando durante o dia e trabalhando nos fins de semana em uma oficina de computadores. Aquela primeira noite foi difícil. Ele estava no pavilhão número 4, com outros 5 pacientes graves, sendo 3 deles idosos. Os outros eram uma mulher e 2 homens de meia idade. Naquela mesma noite, seu sofrimento foi intenso, e entre os delírios, por volta das 11h30 da noite, ele acordou, apontando diretamente para a cadeira vazia ao lado de um senhor doente, na cama em frente. Nunca o vi tão desesperado. Ele me pediu, por favor, para pedir a esse homem que saísse, que se afastasse, pois ele não deveria estar ali conosco. Pensei que poderia ser o início de uma convulsão. Ele disse que iria chamar o médico ou uma enfermeira, mas segurou meu braço e pediu para eu não deixá-lo sozinho por nada nesse mundo. Depois disso, ele simplesmente caiu em um sono profundo. Ao longo das horas, percebi que apenas a mulher no outro extremo do corredor e meu pai tinham companhia. Eu cochilei e, por volta das 3 da manhã, a ronda das enfermeiras começou. Quando chegaram à cama do homem em frente ao meu pai, imediatamente seus rostos se transformaram em expressões de pânico. A enfermeira gritou por ajuda enquanto tentava verificar os sinais vitais daquele senhor. Ela, aparentando ter entre 25 e 30 anos, era magra e parecia não saber o que fazer. A rigidez no corpo daquele senhor era evidente. 2 enfermeiros e 1 médico apareceram apenas para fechar a cortina que cobria a cama. O paciente havia falecido por volta das 11h45 da noite. É claro que não pude deixar de encontrar semelhanças entre a hora da morte e o que aconteceu com meu pai algumas horas antes. Isso foi apenas na primeira noite de um caminho de 5 meses de hospitalização. Algumas noites depois, enquanto jantava com meu pai, ele me perguntou sobre o senhor de preto e quis saber se eu havia dado os pêsames pelo falecimento do seu parente. Que senhor de preto? Eu perguntei, tentando simular surpresa. Ele então me disse que desde que subiram para aquele andar, havia visto um senhor vestido de preto sentado na cadeira ao lado da cama do paciente que havia falecido. Ele não se lembrava de seu delírio na primeira noite assustadora no pavilhão do hospital. Algumas noites depois, o idoso do leito ao lado veio a óbito por complicações de uma pneumonia. Isso ocorreu por volta das 4 da tarde. Momento em que eu estava no trabalho, já que era um domingo. No entanto, ele conseguiu sobreviver. Alguns dias depois, ele foi transferido para o 5º andar, mais especificamente. Como o irmão mais velho de 3, fiquei com ele naquela noite. Eu trabalhava como vigia todas as noites, estudando durante o dia e trabalhando nos fins de semana em uma oficina de computadores. Aquela primeira noite foi difícil. Ele estava no pavilhão número 4,
com outros 5 pacientes graves, sendo 3 deles idosos. Os outros eram uma mulher e 2 homens de meia-idade. Naquela mesma noite, seu sofrimento foi intenso, e entre os delírios, por volta das 11h30 da noite, ele acordou, apontando diretamente para a cadeira vazia ao lado de um senhor doente, na cama em frente. Nunca o vi tão desesperado. Ele me pediu, por favor, para pedir a esse homem que saísse, que se afastasse, pois ele não deveria estar ali conosco. Pensei que poderia ser o início de uma convulsão. Ele disse que iria chamar o médico ou uma enfermeira, mas segurou meu braço e pediu para eu não deixá-lo sozinho por nada nesse mundo. Depois disso, ele simplesmente caiu em um sono profundo. Ao longo das horas, percebi que apenas a mulher no outro extremo do corredor e meu pai tinham companhia. Eu cochilei e, por volta das 3 da manhã, a ronda das enfermeiras começou. Quando chegaram à cama do homem em frente ao meu pai, imediatamente seus rostos se transformaram em expressões de pânico. A enfermeira gritou por ajuda enquanto tentava verificar os sinais vitais daquele senhor. Ela, aparentando ter entre 25 e 30 anos, era magra e parecia não saber o que fazer. A rigidez no corpo daquele senhor era evidente. 2 enfermeiros e um médico apareceram apenas para fechar a cortina que cobria a cama. O paciente havia falecido por volta das 11h45 da noite. É claro que não pude deixar de encontrar semelhanças entre a hora da morte e o que aconteceu com meu pai algumas horas antes. Isso foi apenas na primeira noite de um caminho de 5 meses de hospitalização. Algumas noites depois, enquanto jantava com meu pai, ele me perguntou sobre o senhor de preto e quis saber se eu havia dado os pêsames pelo falecimento do seu parente. Que senhor de preto? Eu perguntei, tentando simular surpresa. Ele então me disse que desde que subiram para aquele andar, havia visto um senhor vestido de preto sentado na cadeira ao lado da cama do paciente que havia falecido. Ele não se lembrava de seu delírio na primeira noite assustadora no pavilhão do hospital. Algumas noites depois, o idoso do leito ao lado veio a óbito por complicações de uma pneumonia. Isso ocorreu por volta das 4 da tarde, momento em que eu estava no trabalho, já que era um domingo. Foi minha tia quem estava com meu pai quando isso aconteceu. Ela optou por não me contar, achando melhor não me preocupar. Mais tarde, por volta das 9 da noite, ela me informou que meu pai havia dormido durante toda a tarde devido ao tratamento, deixando-o sonolento, e pediu que eu o mantivesse acompanhado. Assim, iniciei meu turno de vigília. Nenhum de nós sabia sobre o falecimento até aproximadamente 2 da manhã, quando, quase adormecido, resolvi descer até a pequena cafeteria. Na cafeteria, deparei-me apenas com um vigilante dormindo à frente, com uma xícara de café vazia na mão. Era uma noite tranquila e quente de primavera, embora dentro do hospital estivesse frio devido ao ar-condicionado. Lá fora, a temperatura era de cerca de 22 graus, o que para os moradores da Baixada Fluminense é quase inverno. Dirigi-me a uma barraquinha do outro lado da rua para comprar um café, e tudo estava deserto, exceto algumas pessoas dormindo nos bancos do lado de fora do hospital, mesmo que não fosse permitida a entrada de acompanhantes. Cumprimentei-os com um bom dia, imaginando a tristeza em seus rostos. Continuei até a barraquinha, onde comprei um maço de cigarros, um isqueiro, um café e alguns biscoitos. Fiquei do lado de fora do hospital por cerca de minutos, fumando um cigarro, e ao retornar, consultei o relógio e notei que ainda faltavam alguns minutos para as 3 da manhã. Subi as escadas com cautela. Achei perturbador pensar que cada degrau era idêntico ao anterior. Terminei meu café e fui para o lado de meu pai. Ele comentou: "Acabei de ouvir que o senhor ao lado está tendo dificuldades para ir ao banheiro. Por favor, ajude-o. Acho que ele está sozinho hoje." Senti um nó na garganta. O homem era o último da fila perto da janela e não havia ninguém na cama ao lado. Avisei a meu pai que chamaria uma enfermeira assim que ele adormecesse. Após o incidente com o idoso, várias semanas passaram com relativa calma, embora houvesse alguns eventos inexplicáveis naquela madrugada. Procurei me manter acordado e resolvi caminhar pelo corredor. Rapidamente, uma sensação de pânico me invadiu,
como se algo estivesse me seguindo. Entrei no elevador com o coração acelerado para tentar me livrar daquela presença ao meu lado, mas não adiantou muito. Juro por Deus que havia alguém ali comigo. Embora não pudesse vê-lo, podia sentir sua presença. Ao chegar ao segundo andar, saí rapidamente sem dizer uma palavra. Minha mente começou a raciocinar e entendi o que havia acontecido. Eu tinha entrado no elevador com alguém que não deveria estar ali. Desde então, decidi nunca mais usar o elevador durante a noite. Quantos segredos e mistérios aqueles corredores guardavam? Essa pergunta continuava martelando em minha mente enquanto lutava para respirar com dificuldade. Era um lugar estranho onde definitivamente não gostava de ficar. Fui técnico cirúrgico em partos por cerca de 8 anos. Trabalhei em um hospital católico sem fins lucrativos por quase 4 anos. Quando comecei no departamento, havia duas técnicas, Maria Fernanda e Jéssica, que já trabalhavam lá há muito tempo. Elas me contaram histórias sobre a irmã Maria Fernanda, que era técnica cirúrgica quando o hospital ainda era administrado pelas freiras. A irmã Maria Fernanda era muito rígida e não tolerava erros dos colegas. Jéssica conhecia a irmã Maria Fernanda apenas pelas histórias, mas Maria Fernanda havia trabalhado diretamente com ela. Maria Fernanda começou a contar histórias de casos em que ouviu a irmã Maria Fernanda no prédio muito tempo após sua morte. Sendo um cético, pensei que Maria Fernanda e Jéssica estavam apenas brincando comigo, a nova funcionária, e não acreditei em nenhuma de suas histórias. Durante meu turno noturno de 12 horas, enquanto eu estava no fundo do hospital organizando o material ou armazenando suprimentos, comecei a ouvir o som das capas de sapatos se movendo, um som distinto de clique-clac que só os sapatos de salto alto fazem quando se arrastam pelo chão do hospital. Decidi investigar o que estava acontecendo, acreditando que Maria Fernanda ou Jéssica haviam pedido a uma das enfermeiras do turno da noite para me pregar uma peça. Estava decidido a pegá-las em flagrante e mostrar que não estavam me enganando. Então, entrei no corredor pronto para assustar quem quer que estivesse ali. Estava pronto para fazer uma piada, mas quando pulei para o corredor, não havia ninguém lá. Não havia movimento, as portas estavam fechadas e os interfones estavam em silêncio. Fiquei muito perplexo. Aquele primeiro incidente me fez encolher os ombros e continuar trabalhando. Com o tempo, os incidentes se tornaram mais frequentes. Tínhamos novos funcionários, e Maria Fernanda e Jéssica estavam treinando-os. Em um desses treinamentos, Maria Fernanda e um novo funcionário tiveram um incidente onde havia suprimentos esterilizados em uma cama. Uma seringa bulbosa flutuou do topo da pilha cirúrgica em um ângulo de 90 graus por aproximadamente 1 minuto e, em seguida, caiu no chão. Comecei a acreditar nelas quando me contaram essa história. Durante o interrogatório, percebi que ambas estavam sinceramente chocadas com a experiência terrível. Senti muito por elas, pois era evidente que não estavam fingindo. A atuação delas seria digna de um Oscar se fosse encenação. Continuei a ter meus próprios encontros com o som de protetores de sapato, sussurros ininteligíveis e outras características típicas de uma aparição. Alguns de meus colegas também relataram atividades semelhantes, embora nada tão flagrante quanto o incidente do bulbo flutuante que Maria Fernanda e o novo funcionário experimentaram. Uma noite, por volta das 2h30 da manhã, fui trabalhar para estocar roupas de cama e água esterilizada, algo que já fiz centenas de vezes. Para aqueles que não estão familiarizados, os aquecedores hospitalares são como uma entrada para Nárnia. Essas invenções milagrosas mantêm os cobertores quentinhos e também aquecem a água esterilizada e a solução salina, usadas externamente para evitar a hipotermia dos pacientes. Parecem literalmente geladeiras de aço inoxidável de tamanho industrial. Os aquecedores funcionam de forma semelhante às geladeiras, mas em vez de resfriar, eles aquecem. Deixam o hospital mais quente. Levei um carrinho com roupas de cama e algumas garrafas de água e soro para estocar. Deixei o carrinho no corredor,
fora dos dois trajes cirúrgicos. O aquecedor ficava entre os dois trajes, em um pequeno cubículo próximo à nossa sala de emergência. Como você sabe, os hospitais são conhecidos pela luz brilhante que pode causar enxaqueca. Essa era uma das poucas coisas que eu não gostava em trabalhar no hospital. Sempre que possível, evitava as luzes fluorescentes do corredor. Comecei a abastecer o aquecedor sem acender as luzes para me poupar do brilho. O ambiente estava escuro e cheio de sombras, mas eu conseguia me mover facilmente. Quem conhece geladeiras e freezers sabe que a parte da geladeira é fria e a parte do freezer é congelada. Os aquecedores do hospital funcionam sob a mesma premissa. A parte da geladeira aquece a manta, enquanto a parte do freezer mantém as garrafas de água e soro bem quentes, exatamente como queremos. Quando abri o aquecedor, esperava sentir um pouco de calor, pois estava frio, mas o aquecedor estava quebrado. Não havia como ele estar tão frio. Algo não estava certo. Verifiquei a parte que deveria estar ainda mais quente, mas estava ainda mais fria. Os ventiladores estavam soprando, mas não aqueciam nada. Senti um pavor que nunca havia sentido antes no trabalho. Quando me virei e olhei para cima, vi uma névoa negra no topo do teto. A princípio, pensei que talvez alguma parte dos componentes elétricos do aquecedor tivesse falhado e que isso fosse o início de um incêndio. Meu pai está atualmente internado em um hospital, já faz mais de um mês desde que ele chegou. Durante esse período, ele foi transferido de cama 3 vezes. Na segunda ala de enfermaria, ele teve como companheiros alguns pacientes muito graves. Ele relata que uma noite viu uma sombra escura sem rosto que se aproximou rapidamente da sala onde estava. Inicialmente, pensou que fosse um enfermeiro, mas logo ficou surpreso ao perceber que a figura estava vestida como um soldado, com o rosto completamente branco, sem boca, sem nariz, e onde deveria haver um rosto, não havia nada, apenas orelhas que pareciam chifres. Essa entidade se aproximou da cama do meu pai e simplesmente o encarou fixamente. Em seguida, cruzou os braços e disse: "Já está quase na hora." Meu pai ficou muito assustado e só conseguiu gritar por socorro. Depois disso, a figura desapareceu e ele nunca mais a viu. O estranho foi que na madrugada seguinte, os dois pacientes graves que estavam na mesma enfermaria faleceram quase simultaneamente. Eu acredito que meu pai tenha testemunhado a presença da morte naquela noite. Havia um antigo centro médico de 4 andares onde trabalhei por muitos anos. O segundo andar era dedicado à maternidade e pediatria, mas depois que construíram um novo edifício, o andar ficou vazio por um bom tempo. Apesar de ainda armazenarmos alguns suprimentos lá e usarmos 1 ou 2 quartos para emergências, todas as enfermeiras odiavam o local. Elas constantemente ouviam vozes e bebês chorando nos quartos, mas nunca encontravam nada quando iam verificar. Essa situação deixava as enfermeiras muito assustadas, e elas frequentemente relatavam ver e ouvir coisas estranhas. Uma noite, uma enfermeira reclamou de ouvir um bebê chorando no corredor e disse que não iria buscar o suprimento sozinha. Ela pediu que alguém fosse com ela. Ofereci-me para ir em seu lugar. Enquanto caminhava, comecei a ouvir alguns sons fracos de choro. Comecei a cantar uma canção cuna, tentando acalmar o bebê e dizendo que era hora de dormir e seguir para a luz. De repente, ouvi uma risada clara bem atrás de mim. Quando saí da sala do berçário, a risada durou apenas alguns segundos antes de tudo ficar em silêncio novamente. Tenho certeza de que, se o som do bebê não tivesse parado após 3 a 5 segundos, eu teria ficado muito assustado. Foi uma experiência realmente perturbadora. Essa história que vou compartilhar sempre me fez hesitar em contá-la, pois não aconteceu comigo, mas sim com a minha mãe. No entanto, depois de ouvir um dos seus últimos relatos sobre hospitais e enfermeiras, decidi não mais guardar isso para mim.
O incidente semelhante ocorreu no mesmo hospital que você descreveu em um dos seus relatos, no ano de 2015. Minha mãe precisou ser internada para uma cirurgia que, embora não fosse grave, exigiu 3 dias de internação, o dia da operação e os 2 seguintes para recuperação e observação. Durante o dia, a família se revezava para visitá-la, mas à noite não era permitido devido às regras do hospital. Uma noite após a operação, minha mãe estava se recuperando quando, por volta da 1 hora da manhã, acordou com um estrondo muito alto. Ela começou a ouvir sirenes e muito barulho do lado de fora. Tentou se sentar, pois conseguia ver uma coluna de fumaça pela janela. Mas lembra que, naquele momento, uma enfermeira estava ao lado de sua cama verificando sua medicação. Minha mãe a viu e perguntou o que tinha acontecido. Lembra vividamente dessa enfermeira, vestida completamente de branco, sem o jaleco verde que as enfermeiras costumam usar, e em vez de calças, usava uma saia. A enfermeira contou sobre a explosão em um prédio próximo ao hospital, ao virar a esquina da mesma rua. Disse para minha mãe não se preocupar, que logo apagariam o fogo e que o acidente não tinha deixado mortos ou feridos, apenas danos materiais. Pediu para minha mãe se deitar e descansar. Ela obedeceu, deitou-se novamente e adormeceu até às 3 da manhã. Quando minha mãe acordou novamente, outra enfermeira estava lá, verificando seus medicamentos. Esta enfermeira perguntou como ela estava se sentindo e pediu desculpas se o barulho que fez a acordou. Minha mãe explicou que não foi o barulho dela que a despertou, mas sim a explosão. Mesmo assim, voltou a dormir depois que outra enfermeira assumiu o plantão. A enfermeira de plantão ficou surpresa e disse que ninguém teria podido chegar antes dela, sugerindo que talvez minha mãe tivesse sonhado ou imaginado devido aos medicamentos. Entretanto, minha mãe estava certa de que não foi isso. Ela nunca quis insinuar que poderia ter sido uma aparição ou algo assim. Acho que ela temia considerar a possibilidade de que a enfermeira com quem conversou talvez não estivesse mais entre nós. Ela nunca quis investigar mais sobre aquela explosão. Em 2015, eu trabalhava no departamento de registros de um hospital. Os médicos precisavam enviar nossos registros médicos em papel para um local de armazenamento, e meu chefe me pediu para revisar todas as caixas e organizar os documentos. Os antigos registros em papel haviam sido movidos para a abandonada casa de repouso Manor SL, que era um andar anexo ao hospital. Além dos prontuários médicos, quando se mudaram para o novo local, construído alguns anos antes, deixaram para trás camas velhas, algumas ainda com lençóis, e cortinas amassadas penduradas. Algumas camas tinham apenas as molas, e várias salas eram usadas para armazenamento. O salão de cabeleireiro ainda tinha cadeiras e uma pia para lavar cabelo. Havia até um colchão com o contorno de uma pessoa, do lado de fora da sala onde eu estava trabalhando. Quando meu chefe me deixou sozinho nessa grande sala, que eu acho que era a sala de jantar comum da casa de repouso, eu senti como se alguém estivesse me observando. Não queria nem arriscar ouvir qualquer coisa assustadora, então coloquei meus fones de ouvido e comecei a ouvir música enquanto trabalhava. Naquele momento, não importava onde eu estava. Sempre me senti vigiado assim que entrava pela porta que ligava o hospital à mansão. Toda a atmosfera mudava, parecia pesada e triste. Fiquei animado quando meu chefe mandou um colega de trabalho para me ajudar, ou assim pensei. Ocasionalmente, um segurança patrulhava a área, mas isso era raro, talvez uma vez por semana. Quando ele estava lá, meu colega de trabalho sentia o mesmo que eu, e também estava muito frio. Precisávamos usar nossos casacos de inverno, e nossos telefones morriam rapidamente, então sempre tínhamos carregadores à mão. Um dia, minha colega de trabalho estava de um lado da sala e eu do outro, ambos sentindo muito desconforto e sabendo que não havia mais ninguém na mansão, apenas nós dois. De repente, ouvimos um grito muito curto e muito alto. Nos entreolhamos e perguntamos o que foi, ambos dizendo que não sabíamos. Saímos correndo da sala tão rapidamente e voltamos aos registros médicos. Perguntei a outros colegas de trabalho se estavam brincando com a gente, mas todos disseram que não.
Meu chefe ficou com uma expressão muito confusa no rosto, sem entender por que corremos de volta para os registros médicos. Ofegante, disse ao meu chefe que precisaríamos de alguns minutos antes de voltar lá. Embora tivesse trabalho para terminar, finalmente tive coragem de voltar e inspecionar a área, segurando algo pesado na mão. Não consegui encontrar nada que pudesse ter feito aquele barulho ou replicá-lo. A velha mansão foi demolida agora. Não sei o que vão fazer com a área, mas espero que a abençoem antes de construir. Sei que não é a história mais assustadora do mundo, mas com certeza assustou muito a mim e a minha colega de trabalho. Se você estivesse na mesma situação, tenho certeza de que teria sentido o mesmo. Trabalhei em uma instituição de cuidados de longo prazo que tinha um layout em forma de asa, com quartos dispostos em forma de rádios de uma roda cortados ao meio, com áreas denominadas A, B, C e D. Cada quarto era quadrado, com um pequeno corredor da porta do armário de um lado e o banheiro do outro. Havia cerca de 30 centímetros de largura do batente da porta até a parede antes de entrar completamente na sala. Durante um turno noturno, após a morte de um dos residentes naquela ala, meu colega foi designado para cuidar do quarto do falecido. Ele pediu para manter todas as luzes acesas à noite, dizendo que havia uma criança pequena no quarto. Naquela noite, durante o relatório, soube que a senhora Smith havia falecido durante o turno da manhã e sua colega de quarto, a senhora Jones, insistiu em manter as luzes acesas por causa da criança. A cada hora da minha ronda, ofereci-me para apagar as luzes, mas a senhora Jones recusou. Quando entrei no quarto às 3 da manhã, senti uma sensação estranha. A sala parecia gelada e uma sensação elétrica percorreu meu corpo, deixando minha pele arrepiada e tensa. Fiquei paralisado por um momento, mas consegui completar minhas tarefas e mudar a senhora Jones. Ela também confirmou ter sentido algo e atribuiu essa sensação à presença da criança, que ela afirmava estar ali o tempo todo. Mais tarde, corri para o posto de enfermagem e levei alguns minutos para conseguir falar. Finalmente, relatei o que havia acontecido à enfermeira, que então procurou a enfermeira-chefe. A enfermeira-chefe me questionou se eu conseguia continuar trabalhando, já que estava visivelmente pálida e tremendo. Mesmo afirmando que sim, ela me tranquilizou, dizendo que era comum os residentes relatarem a visão da criança quando alguém morria. No entanto, ela admitiu que nunca tinha visto uma reação tão intensa como a minha. Antes de ir para casa, eles decidiram transferir a senhora Jones para outro quarto. Ela mencionou que o menino havia retornado várias vezes para me visitar, o que geralmente significava que outra pessoa morreria em breve. Essa experiência não apenas foi assustadora, mas também profundamente chocante. Destaca como esses fenômenos podem afetar tanto os residentes quanto os funcionários em instituições de cuidados de longa duração. Meu nome é Érico e sou médico de emergência em uma clínica particular em uma pequena cidade. Há cerca de 7 ou 8 anos. Em uma noite, tivemos 2 pacientes em estado grave, cientes de que poderiam falecer a qualquer momento. Informamos aos familiares sobre a necessidade de transferi-los, mas era quase 2 da manhã e não havia ambulâncias disponíveis para levá-los a um hospital com mais recursos. Nesse período, nossa clínica estava lotada, todos os quartos ocupados e a equipe sobrecarregada. Um parente de um dos pacientes pediu água às enfermeiras, mas, devido à ocupação delas, me ofereci para buscar. Apesar de desconhecer a disposição da cozinha, adentrei e comecei a procurar por jarras e copos. Então, em voz alta, questionei onde poderiam estar os copos. No momento em que terminei de falar, uma porta do armário se abriu. No início, considerei que talvez fosse o vento, embora as janelas estivessem fechadas e eu estivesse sozinho naquele ambiente. Ao me aproximar para fechar a porta, um arrepio percorreu meu corpo ao perceber os copos que procurava ali. Totalmente desconcertado, peguei um copo, agradeci em voz alta e retornei ao paciente, que minutos depois veio a falecer. Desde então,
evito fazer pedidos em voz alta no hospital. Embora não seja algo que me assuste, continuo em busca de uma explicação racional. No entanto, amigos, se algum dia precisarem de ajuda em um hospital, sugiro que peçam em voz alta também. Quem sabe, talvez recebam ajuda de algo ou alguém além deste mundo. Trabalho na UTI há cerca de 5 anos e costumo ser a voz da razão em situações delicadas. As enfermeiras mais novas sabem que não sou supersticioso durante os plantões noturnos, mas uma noite uma delas veio até mim, visivelmente desconfortável em um dos quartos. Ela sentia como se algo a estivesse observando e pediu que a acompanhasse. Caminhamos juntos pelo corredor até chegarmos à sala onde uma paciente em estado crítico aguardava, após sofrer um acidente. Ao entrarmos no quarto, notamos um frio incomum e uma sensação pesada no ar. Comecei a sentir como se estivesse sugando a própria respiração da paciente, que estranhamente não apresentava sinais de náusea ou tosse. Perguntei à minha colega se isso era algo novo, e ela apenas confirmou, expressando seu desconforto. Decidi acalmar seus medos, tentando fazê-la sorrir. Dirigi-me à paciente em voz alta, dizendo: "Olá, dona Sena. Eu sei o que aconteceu. É muito injusto, mas você precisa voltar ao seu corpo. Ainda não é sua hora." Com dois tapinhas firmes em sua mão, a temperatura da sala começou a subir e o peso no ar se dissipou. Minha colega de trabalho percebeu a diferença instantaneamente. Então pedi ajuda a ela para virar a paciente. Enquanto a movíamos, percebi que ela precisava ser aspirada novamente. Ao fazer isso, a paciente tossiu, como se precisasse de um impulso para retornar plenamente ao seu corpo, em vez de vagar pela sala. Essas experiências ressaltam o quão enigmáticos podem ser alguns momentos na UTI, misturando o explicável com o inexplicável. Minha avó passou por uma situação assustadora durante a gravidez do meu tio mais velho, décadas atrás. Após uma cesariana complicada, minha avó começou a sentir desconforto ao usar a faixa abdominal recomendada após cirurgia. Ao remover a faixa, alguns de seus órgãos internos foram expostos, quase saindo do ventre. Com a ajuda do meu avô, ela conseguiu segurá-los, mas logo foram levados ao hospital. Lá, os médicos trabalharam por 15 dias para tratar uma infecção e remover o pus, mantendo-a aberta para limpeza. Durante esse período, meus pais puderam ver seus órgãos vitais ao lado dela em um recipiente, enquanto os médicos cuidavam dela. Ela começou a piorar devido às dores causadas pela limpeza e acabou desmaiando ou dormindo a maior parte do tempo. Em um ponto crítico, ela experimentou uma morte clínica por quase um minuto. Ela recorda de ver seu próprio corpo e os médicos correndo para reanimá-la com o desfibrilador, enquanto sua mãe se ajoelhava pedindo a Deus por sua vida. Nesse momento, ela se entregou nas mãos de Deus e, milagrosamente, voltou à vida, embora ainda permanecesse em estado grave no hospital por mais um mês. Apesar dos esforços médicos, sua condição não melhorava. Sentindo-se cada vez mais fraca, ela pediu a Deus para ser levada se fosse sua hora, ou para receber ajuda se ainda não fosse o momento. Nos dias seguintes, um enfermeiro entrou em sua vida e começou a cuidar dela, prometendo um tratamento especial. 3 dias após a visita desse enfermeiro, minha avó melhorou de forma surpreendente, conseguindo até mesmo se levantar da cama sozinha para ir ao banheiro, um feito que a equipe médica considerava impossível. Ao tentar encontrar o enfermeiro para agradecer pessoalmente, minha avó descobriu que não havia nenhum enfermeiro do sexo masculino naquele hospital, deixando-a perplexa e buscando por respostas. Mas nunca conseguiu encontrar esse enfermeiro. Apenas se lembrava do seu primeiro nome, Gabriel. Apesar de suas tentativas, retornando ao hospital várias vezes em busca dele, ninguém o reconhecia. Foi em homenagem a esse enfermeiro que minha mãe me deu esse nome. Mais tarde, percebemos que Gabriel é o nome de um anjo, sugerindo que suas orações podem ter sido ouvidas e que minha avó, que está conosco até hoje e vive na Espanha junto com minha mãe, foi cuidada por uma entidade divina.
Esta é uma narrativa sobre minha experiência em um local não especificado, próximo a uma área arborizada. Trabalho em turnos regulares e naquele dia específico, estava no turno da tarde, que terminava às 11 da noite. Meu escritório ficava no sexto andar do prédio principal, com vista direta para a área arborizada, onde há grandes árvores e uma escadaria subindo a colina. Se olho pela janela à direita, posso ver uma pequena área de estacionamento com carros, como em qualquer outro dia. Meu noivo sempre me espera na escadaria do quinto andar, que leva ao meu escritório. Há uma porta no sexto andar ao lado da escadaria, que requer o escaneamento do passe da equipe para entrar, impedindo a entrada de pessoas de fora no corredor externo. Meu escritório sempre parece muito assustador. E, se olho para a direita, posso ver a floresta novamente. Como nos outros dias, caminhei o mais rápido que pude e nem olhei para a direita quando cheguei à porta que leva às escadas. Pressionei o botão para destrancar a porta, mas infelizmente ele não funcionou e a porta não se abriu. Liguei para meu noivo e pedi que subisse, pois estava com muito medo. Há uma janelinha na porta, e pude vê-lo caminhar enquanto subia as escadas. Enquanto esperava por ele chegar à porta para me ajudar, algo me fez virar e olhar para a floresta, algo que nunca havia feito antes. Vi uma figura branca olhando diretamente para mim entre as árvores, com cabelos longos. No início, pensei que fosse apenas minha imaginação, mas de repente ela se moveu, parecendo flutuar. Foi quando percebi que era real, e entrei em pânico. Felizmente, a figura não se aproximou de mim, mas meu coração batia rápido, e minhas pernas pareciam gelatina. Estava respirando rapidamente quando meu noivo chegou perto da porta. Comecei a chorar e pedi para sairmos. Ele me acalmou e, cerca de 5 minutos depois, um técnico chegou e consertou o botão da porta. Foi um dia difícil para mim. Agora, meu escritório foi transferido para o primeiro andar, mais próximo do solo e definitivamente mais seguro. Este incidente foi compartilhado comigo por meu primo, que trabalha na seção de pacientes ambulatoriais. Percebi que esqueci minha carteira enquanto me preparava para sair do novo hospital, recém-construído. Uma das enfermeiras me pediu para verificar alguns papéis antes de ir embora, então decidi ficar um pouco mais. Consegui terminar o trabalho antes das 6h30, justo quando o zelador veio fechar as portas dos ambulatórios. Enquanto caminhava em direção à saída, percebi o esquecimento e corri para recuperar minha carteira. Ao retornar ao hospital, vi o zelador fechando as portas e gritei para ele parar, dizendo que havia esquecido algo. Por algum motivo, ele me ignorou, então continuei correndo em sua direção, gritando. Quando estava a cerca de 3 metros de distância, ele se virou para mim e sorriu. Mas o que vi me assustou profundamente. Seu rosto parecia ter sido desfigurado por milhares de vermes. Fiquei tão chocada que desmaiei. Quando recuperei a consciência, o verdadeiro zelador estava ao meu lado, perguntando o que havia acontecido. Ele explicou que eu tinha chegado um pouco tarde porque seu filho estava doente. Ele me ajudou a me levantar e, em seguida, disse para nunca mais andar pelos corredores após as 7 da noite. Ele nunca me deu uma explicação detalhada, e não acho que ele queira compartilhar os motivos. Quando fui internado no hospital devido a uma apendicite, fiz amizade com uma das faxineiras que sempre vinha limpar meu quarto. Ela me contou uma história horripilante sobre o antigo hospital, que costumava ser conhecido por ser assustador, com muitas árvores altas, luzes fracas e trilhas perturbadoras. Uma noite, enquanto ela empurrava um carrinho por um dos caminhos do terreno do hospital, notou algo se movendo entre as árvores. O movimento indicava que alguém ou algo estava correndo de árvore em árvore a uma velocidade incrível, em um movimento estranho e perturbador. Ela parou imediatamente, tentando focar seus olhos naquela área, e finalmente conseguiu avistar a forma de um homem com pernas incrivelmente longas, cerca de 2 vezes maiores que as de um humano normal. Parecia que a criatura estava brincando de esconde-esconde com ela.
O incidente a perturbou tanto que ela deixou o carrinho lá e saiu correndo. Mais tarde, ela relatou o encontro para um segurança, que explicou que provavelmente era o fantasma de alguém. No entanto, ela não tinha tanta certeza se aquela aparição significava algum tipo de perigo ou não. Em certas noites tranquilas, como aquela em que meu amigo estava trabalhando no turno da meia-noite no hospital, histórias de fantasmas pairam no ar. Apesar de ter ouvido falar sobre o famoso fantasma que supostamente assombrava a enfermaria, ele rejeitou a ideia, alegando não acreditar em tais coisas. No entanto, eventos estranhos às vezes desafiam nossas convicções mais firmes. Enquanto escrevia uma lista para as enfermeiras, algo ou alguém chamou sua atenção ao pular sobre o balcão, capturado apenas pelo canto do olho. Inicialmente assustado, ele atribuiu a visão à sua imaginação, até que ergueu os olhos do trabalho. Para sua surpresa e horror, viu uma figura translúcida e branca pulando ao redor do balcão, sem expressão discernível. Apavorado, ele se virou rapidamente para voltar ao trabalho, tentando ignorar a presença perturbadora. Porém, não conseguiu evitar a sensação de que estava sendo observado. A figura permaneceu imóvel no canto, observando-o silenciosamente. Por horas, ele manteve a cabeça baixa, com medo de olhar para cima. Somente quando o amanhecer começou a iluminar o ambiente é que ele ousou levantar os olhos novamente. Para seu alívio, a aparição havia desaparecido. Essa experiência ensinou-lhe uma lição valiosa. Mesmo que não acredite no que os outros contam, é prudente manter as próprias convicções para si mesmo. Afinal, às vezes é melhor não forçar o reconhecimento de algo que desafia nossa compreensão do mundo. A história que se segue é baseada em um incidente real que ocorreu no hospital onde trabalho há alguns meses. Um paciente foi transferido da UTI para minha ala e, ao chegar, compartilhou com a equipe o que havia experimentado anteriormente na UTI. O incidente ocorreu por volta das 1 hora da manhã durante o turno da noite. O paciente estava dormindo profundamente quando de repente acordou sem motivo aparente. Ao abrir os olhos, notou uma figura vestida de branco, com cabelos longos e olhos avermelhados fixos nele. Assustado com a visão, o paciente fechou os olhos rapidamente e começou a recitar uma oração. Enquanto isso, outro paciente na sala ao lado observava uma mulher ao lado da sua cama. Esse segundo paciente informou a enfermeira de plantão, que então foi investigar. Ao entrar no quarto do primeiro paciente, a enfermeira não encontrou ninguém além do paciente confuso. Ela se aproximou e perguntou onde ele viu a mulher, mas ele ficou apavorado e gritou em resposta. Após ser transferido para a ala, o paciente continuou apresentando febre alta, mas os médicos não conseguiram determinar a causa. A história foi relatada pela própria paciente e corroborada por uma enfermeira que o transferiu para a ala, já que ela não tinha conhecimento da presença de outra pessoa no quarto. Minha mãe, uma pessoa incrivelmente cética e que nunca acreditou em fantasmas, era enfermeira em uma antiga mansão convertida em hospital. Conhecida como Irmã Mook, ela teve uma experiência marcante há 40 anos, em uma manhã de Natal, no Eccles Hall Hospital, na Inglaterra. Ao estacionar seu carro do lado de fora, ela olhou pelas grandes janelas e viu alguém vestido com roupas da era elisabetana, segurando comida e enfeites. Animada com a surpresa natalina, ela entrou correndo na sala para desejar Feliz Natal, mas para sua surpresa, não encontrou ninguém lá além dos arquivos do escritório e da fotocopiadora. Apenas os arquivos do escritório e a copiadora permaneceram na sala. Nunca mais minha mãe duvidou da existência de fantasmas após aquele episódio. É notável que ela fosse uma das mulheres mais honestas, que zombava de tudo o que fosse paranormal, mas esse incidente realmente abalou suas convicções. A partir desse dia, a Irmã Mook começou a investigar a história tanto do hospital quanto da antiga Casa Solar. Ela descobriu que, no século X, a mansão pertencia a uma rica família nobre, e havia rumores de que uma das filhas morrera tragicamente na casa durante uma celebração de Natal. Desde então, segundo relatos de antigos moradores,
Seu espírito aparecia toda vez no Natal, vagando pelos corredores com seu vestido elisabetano. Intrigada e um pouco inquieta, a irmã Mug dedicou-se a coletar mais histórias e experiências de outros funcionários. Alguns relataram encontros semelhantes, ouviram passos em salas vazias ou sussurros durante a noite, mas ninguém nunca tinha visto uma aparição tão clara e detalhada como a que ela testemunhou. Determinada a entender mais e com um novo respeito pelo que não podia ser explicado cientificamente, ela organizou uma pequena vigília no Natal seguinte no hospital, com alguns colegas interessados e alguns investigadores paranormais. A noite passou sem incidentes até quase meia-noite, quando de repente, na mesma sala onde um ano antes ela tinha visto a figura, a mulher elisabetana apareceu novamente, desta vez mais claramente, como se desejasse ser vista. A figura se movia lentamente pela sala, aproximando-se da grande janela antes de desaparecer, assim como no ano anterior. A experiência foi comovente e deixou todos os presentes em silêncio reverente. Desde então, todos os anos, a irmã e outros funcionários do hospital organizam uma noite de vigília em homenagem não apenas à memória da mulher com vestido elisabetano, mas também em reconhecimento ao encontro intrigante com o fantasma. Irmã Muká coletou depoimentos de outros funcionários sobre fenômenos semelhantes, embora nenhum tão claro quanto o que ela testemunhou. Motivada por um renovado respeito pelo inexplicável, ela organizou uma vigília no hospital durante o Natal seguinte. Naquela noite, o aparecimento da mulher elisabetana se repetiu com maior clareza, no mesmo local do ano anterior. Essa experiência profundamente comovente levou a irmã Muká e outros colegas a estabelecer uma tradição anual de vigília, orando tanto o espírito observado quanto o mistério inerente ao hospital. Para contextualizar, é crucial entender que ela já tinha experiência como enfermeira em um centro de detenção juvenil. Lidar com atividades perigosas e potencialmente explosivas não era algo novo para ela. Entre os indivíduos com os quais lidava, Ed se destacava como um dos mais notórios. Seu histórico criminal, envolvendo suspeitas de assassinato e roubo de cadáveres para uso em práticas nefastas, certamente poderia intimidar qualquer um que não estivesse familiarizado com sua história. Embora eu não estivesse em sua unidade, mas sim em uma superior, um amigo querido trabalhava lá quase todas as noites. Nunca notei ou me importei com os outros pacientes tanto quanto com Ed. Então, imagine minha surpresa quando Ed começou a demonstrar um interesse peculiar por mim. Trabalhar em um centro de detenção juvenil já era perigoso o suficiente, mas este em particular abrigava os criminalmente insanos, aqueles considerados mentalmente incompetentes para serem julgados. Havia várias razões pelas quais os pacientes foram hospitalizados, mas Ed foi encaminhado aos nossos cuidados. Enquanto jantávamos no refeitório, era necessário que uma enfermeira estivesse presente para lidar com emergências médicas. Em certo dia, enquanto eu olhava casualmente ao redor na fila com meus próprios pacientes, lá estava ele, o homem mais aterrorizante que eu já vi, com seus olhos selvagens me encarando. Ele sorriu para mim com um sorriso que parecia sair de um pesadelo, nunca piscando, seguindo cada um dos meus movimentos como uma gárgula no canto de uma catedral gótica. Tentei olhar discretamente, mas sempre era pego, sorrindo e observando sem piscar, o que me deixava arrepiada até a alma. E toda vez que eu me aproximava dele, era a mesma coisa. Seu olhar intenso me deixava extremamente nervosa, sem motivo aparente. Desconfortável com seus olhos selvagens, não pude relatar nada, pois não havia realmente nada para relatar até o incidente. Estava administrando medicamentos vespertinos, e alguns dos meus pacientes estavam fora de suas unidades, circulando pelos corredores. O paciente específico que eu procurava estava sentado em um corredor com vista para o jardim. Me aproximei dela e conversamos cordialmente por alguns minutos antes de me virar para voltar à minha unidade e continuar com minha rotina. Então, me deparei com um dos encontros mais assustadores da minha vida. Imagine meu horror quando, ao me virar para retornar à minha unidade, me encontrei cara a cara, quero dizer, literalmente cara a cara, com Ed. Ele estava a apenas 3 passos de distância, sorrindo de maneira insana e encarando-me.
Foi a primeira vez que ele falou, mal conseguindo conter sua excitação. Até hoje, não sei como consegui manter a calma. Acho que o choque teve um papel importante. Eu sabia que o velho ditado "nunca deixe que eles vejam você suar" era essencial aqui. Mostrar medo, mesmo que seja o mínimo, poderia ter sido o fim para mim. Assim que me virei e o vi, fiquei chocado. Estava absolutamente apavorado. Foi o mais próximo que cheguei de sentir um verdadeiro medo paralisante. Você precisa voltar para sua unidade. Esta não é sua unidade. Foi tudo o que consegui reunir antes de me afastar apressadamente. Com um tom severo e sincero, respondi: "Está tudo bem, vá em frente e volte agora, por favor." Ele ainda estava sorrindo quando eu o encorajei. Então, ele se virou, ainda sorrindo e olhando, e retornou para sua unidade. De vez em quando, virava-se apenas para sorrir e olhar um pouco mais. Perturbada, corri de volta para minha unidade geriátrica o mais rápido que pude. Assim que retornei, relatei o incidente aos meus supervisores, e eles tomaram as medidas necessárias. Era evidente que Ed estava gravemente perturbado mentalmente, e eu não estava errado. Ele foi enviado para nossa unidade por ter cometido parricídio, o terrível ato de assassinar seu próprio pai. E assim, ele passaria o resto de sua vida sob nossos cuidados. Esta história remonta a cerca de 40 anos, quando comecei meu trabalho como enfermeira. Uma das minhas responsabilidades era fazer rondas matinais na enfermaria infantil para garantir que as crianças estivessem bem. Em uma manhã, enquanto fazia minha ronda, cheguei à cama de uma menina e perguntei se estava tudo bem. Ao revisar seu histórico médico para ver suas necessidades do dia, quando fui verificar seu pulso, ela perguntou por que eu estava fazendo aquilo, pois o médico já havia feito. Fiquei chocada, pois eram apenas 6 da manhã e não esperava a visita de um médico tão cedo. Educadamente, expliquei que ninguém havia estado lá ainda, mas ela insistiu em sua versão. Outra garota na cama em frente confirmou que um médico havia vindo e examinado ambas. Era estranho, pois eu não sabia que havia médicos na enfermaria naquele momento. Decidi investigar, perguntando às crianças como era o médico, para ver se suas descrições coincidiam. A primeira garota descreveu-o como um homem idoso, de jaleco branco, barba grisalha e um bigode imponente. Intrigada, perguntei à outra paciente, que deu a mesma descrição com ainda mais detalhes. Isso me deixou perplexa, pois não sabia como lidar com essa informação, já que não acreditava em coisas paranormais. No entanto, à medida que meu tempo no hospital continuou, percebi que há coisas neste mundo que simplesmente não podem ser explicadas.